Pra quem não sabe, pessoal, esse aqui é o rio Itajaí-Açu, tá? Esse aqui é o rio Itajaí-Açu. E tá descendo água com força, hein? Graças a Deus, ó. Tá vendo como é que tá? Graças a Deus que tá descendo água com força aí para o alto mar. E estamos aqui na Praia da Atalaia. Graças a Deus tudo voltou ao normal. E estamos aqui na Praia da Atalaia. Do outro lado aqui é a Praia da Atalaia. B. Pessoal, não pode ver uma câmera, né? É isso aí, pessoal, mais um vídeo no canal Edson Carneiro Itajaí. Hoje eu vim dar uma olhadinha aqui na praia depois dessa semana de chuva, né? Mas tá tudo ok, tudo normal. O mar tá calmo, não tá agitado, maré tá baixa. Graças a Deus que o rio baixou também, né? E é isso aí. E a cidade lá no fundo, a cidade de Itajaí. Estamos aqui na Praia da Atalaia. Aqui estamos nesse caminho aqui que é o Moles da Barra, daqui da Praia da Atalaia de Itajaí, Santa Catarina, litoral norte. Depois dessa chuva toda que passamos aí, né? Essas tempestades, esse temporal forte que aconteceu aqui no Vale do Itajaí, em Santa Catarina. Graças a Deus que até agora, nesse domingo, disseram que ia chover. Graças a Deus que não tá chovendo. Não tá chovendo e não vai cair aquela água toda que me falaram que ia cair. Que ia chover bastante, né? Que ia ser a mesma coisa de semana passada. Deus é mais. O homem quer saber mais do que Deus, mas não sabe não, tá? Não sabe não, pode ter os equipamentos que for, mas ninguém supera Jesus Cristo. Eles falam que vai acontecer isso, vai acontecer aquilo outro. Eles podem ter o equipamento que for, mas eles não sabem o que é que Jesus Cristo pode fazer. Por isso que eu digo, só confie só em Jesus Cristo. Na televisão, vai chover domingo o dia todo. Aí, ó, já é 6 horas da tarde já, da noite que digo. 6 horas da noite, cadê a chuva? Ah, vai chover de madrugada, pode ser, mas garoou só ontem. De ontem para hoje só foi aquelas garoinhas. Uma chuva que não faz mal para ninguém aqui. Aqui que a gente passou essa semana de temporal forte. 40, 50 minutos temporal forte mesmo, sem parar. Mas é isso aí, pessoal. Se inscreve no canal, deixa o like, Edson Carneiro Itajaí. Mais forte é Jesus Cristo. O homem pode fazer qualquer equipamento, mas quem sabe do tempo, da natureza, só Jesus Cristo. Mais ninguém.